Alô, galera! Aqui quem fala é a Dede Nascimento e sejam bem-vindos ao nosso canal! Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, deixa aquele like e ativa o sino pra ficar por dentro de todos os babados! E bora falar da terapeuta, gente! Só foi eu falar que a mulher sumiu que ela apareceu, gente! Que papato, Brasil, que papato! E o vídeo já começou com o trabalhador brasileiro Paulão fazendo seus bicos de dia, porque ele diz que é segurança à noite, mas também faz os bicos, dizendo que estava fazendo uma cerca, porque lá no clube tem uma área aberta que qualquer pessoa pode entrar, gente. Oxe, nunca vi isso na minha vida. Diz ele que tinha descansado à noite e estava lá firme e forte de dia fazendo a tal cerca. Diz ele que falou para o patrão que é para proteger a propriedade dele e a segurança e sua vida. Sim, gente, pois é, né? Aí ele disse o seguinte: bora resolver isso aí, patrão, que não tá, tá aberto, eu tenho que me proteger, o senhor sua propriedade. Então foi fazer essa marmota aqui, gente, que o que protege esse papato aí, o povo. Pula aí que é uma beleza. Gente, eu nunca vi clube sem ser cercado. Pelo menos, aí que eu sou sócia, filha, só tem uma entrada. Tudo cercado, um muro enorme. Ninguém consegue entrar lá de penetra, não, meu bem. Já no clube que Paulão atrapalha, né, gente? Eu acho que qualquer um pode entrar. Aí ele mostrou lá todo se querendo, todo se achando em três campos, que disse que teve três campos e uma quadra. Pois é, gente, ele disse que. Pra quem gosta de sonhar, aquela propriedade ali é um verdadeiro sonho. Gente, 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 já invejando as coisas dos outros, né? Quando não é ele, né, gente, sonhando com o clube alheio, é o Tut, o irmão, com as mansões lá, as casas bonitas de onde ele mora, né, gente, papato. Aí diz ele que já ia dar meio-dia, tava cheio, cheio de fome. Aí parou por aí, gente. Aí já apareceu outro dia. Aí diz ele que foi mais um dia de trabalho por fora. Que eu entendi que foi esse a tarde por fora. Mas que ele trabalhou à noite. Ele também trabalhou à noite. Não entendi se ele emendou tudo ou se era já 2 dias seguidos. Gente, uma confusão, um papado que a gente não entende. Só sei que o trabalhador falou que trabalhou por fora e trabalhou à noite. Aí chegou em casa. Diz ele, numa faixa de 7 horas da manhã, não acabou acordando. Aí depois disso ele foi descansar e foi ajudar a gatona a fazer os serviços de casa. Que agora, quando ela faz o que ele quer, como é se mudar, a gatona volta à boca dele, né, gente? Pois é, né? Aí ele dormiu, né? Disse que o Noah acordou e tudo mais. Aí mostrou a gatona fazendo almoço, lavando a louça. E ele foi varrer a garagem, ficou um tempão lá varrendo. Depois foi estender roupa. Depois foi lavar mais roupa. E olha o perigo, gente. O Noah em cima de uma cadeira. Em frente à máquina de lavar, que estava lavando roupa, e tem uma hora que ele debruça na tampa da máquina de lavar. Gente, diariamente a gente vê acidentes de criança que acaba até falecendo em tanquinho, em máquina de lavar. Ah, Dede, mas eu estava com o pai olhando. Gente, não pode. Sabe por que não pode? Quando a gente está olhando, porque quando a gente não está olhando, a criança pensa que pode fazer a mesma coisa. É aí que o acidente acontece, mas o bebê debruçado na tampa, se ele está sozinho e quebra, vai cair de cabeça para baixo ali, já viu a tragédia, né, gente? Esses pais são um mau exemplo. Não pode, não pode, gente. Nem com os pais vendo, porque na cabeça dele vai entender que pode fazer aquilo. Quando os pais também não estiverem vendo, gente. Ai, não, que absurdo, gente, que absurdo. Ai, que irresponsável esse povo. Aí depois do empreguete, ainda cheio de sono, que teve que acordar para ajudar a gatona, foi varreu a garagem, estendeu roupa, lavou roupa, foi dobrar roupa. Aí lá vem ele, gente, ele dizendo que só queria eliminar a bagunça das roupas. A parte da boniteza fica para quem é bonito. No caso, a gatona, que é bonita, então ela fica com a parte da beleza. Gente, passada. Aí, gente, eu não tô acreditando que eu vi isso. Depois de ele dobrar as roupas, ele foi lavar o banheiro. Gente, eu não tô acreditando, gente. Só na casa da terapeuta. Rapaz, pense. Eu não acreditei quando eu vi. Vou ser sincero, o homem lavou o banheiro com multiuso. E pra fazer a espuma que apareceu no box, eu não tô acreditando que foi isso que ele fez, gente. Eu vi que parece que além do multiuso, o homem usou shampoo também pra fazer espuma. No banheiro. Olha isso aqui, não é um vidro, um recipiente de shampoo, gente? Gente, eu tô ficando doida. Rapaz, não tem um sabão em pó, não, hein, gente? Uma água sanitária, um cloro. Deus é mais. Aí ele lavou tudo e falou que tava cheiroso, cheiroso, cheiroso. Imagina! Imagina, cheirosérrimo seu banheiro ficou. Rapaz, pense que marmota.
Aí, né, ele falando das roupas, muita roupa pra lavar, muita roupa pra lavar aqui. A gente acumula 3, 4 dias de roupa e lava tudo de uma vez. Gente, a casa é cheia de gente, esperar 3, 4 dias pra lavar, não, gente. No máximo um dia sim, outro não, tá louco? Tá louco? Eu, hein, Deus é mais. Aí já vem ele e a terapeuta cara da derrota, a cara da derrota. Deitada, gente, no ombro, encosta sua cabecinha no meu ombro e chora. Gente, eu nunca vi tanto teatro na minha vida. A terapeuta parecia que tava morrendo. Aí ela veio explicar, né, gente, que a casa tava bagunçada porque ela passou o dia com o Davi no hospital. O Pietro e o Noah ficaram na casa da mãe dela e o Paulão teve que trabalhar à tarde, lembra? Pois é, gente, então a casa ficou daquele jeito, né? E a terapeuta lá, gente, a cara de quem tava morrendo, fingindo a fungada no nariz. Ai, eu tô com febre, uma dor, tô tomando remédio, não tá funcionando. Aí, né, gente, ela disse que quando chegou do médico com o Davi, eram as 00h. Lá pra 2, 3 horas da manhã, ela começou a passar mal. Então, ela estava sentindo febre, dor no corpo, dor de cabeça. Aí, o Paulão, né, já deu o diagnóstico. Ela tá sentindo o mesmo que eu tava quando eu estava com dengue. Se ela não melhorar, a gente vai ter que levar a doutora para o médico. Não, gente, pior foi a terapeuta. Meu marido maravilhoso, me achou meu marido maravilhoso, gente. Ai, meu pai do céu, gente, não dá pra acreditar, não, desculpa. Se foi de verdade essa doença, não tô acreditando, gente. Pra mim foi muito teatro nessa cena, rapaz, pense. E lá, deitada no ombro do Paulão, tô tomando remédio, ela não pode tomar de pirona, não tá passando. E acabou o vídeo, gente, acabou o vídeo. Eu acho que quando acabou esse vídeo, rapidinho levantaram daquela cama. Que duvido se o Paulo ficou naquela posição, alisando o cabelo da terapeuta, hein, sapato. Terapeuta é um funga. Ai, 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 ai. Tá doendo tudo, tá doendo tudo. Só pra despistar a cortina de fumaça da criança dentro de casa, só não apareceu o Davi, que devia estar lá na casa da sogra, pelo menos eu não vi, né, gente? Devia estar na casa da mãe dela, a sogra do Paulão. Eu só vi o Pietro e o Noah. Aí é criança dentro de casa, é criança se pendurando em máquina de lavar, é a terapeuta fingindo doença, é o Paulo doméstico da casa. E na mesma hora que ele tá de tarde no trabalho, ele tá à noite também. Rapaz, pense no babado, confusão, gritaria que é essa família Ferreira. Brasil, Brasil, Brasil. Eu só acredito vendo e vendo, eu não acredito. Rapaz, que papato pra cio. Que papato pra cio. Então é isso, titiquinhas. O vídeo foi esse, espero que tenham gostado. E deixem aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo nova, continuem aqui comigo. Fiquem com Deus, bye bye. E até a próxima.